assim. Minha voz não anda muito boa. Pronto. Ok, Carlos. Dois, três. Ora, boa tarde, amigo Carlos. Boa tarde, amigo Pedro Alves. Ok. Ora bem, esta entrevista vai no seguimento de muitas que eu já fiz para o meu blog, mas que já tem ali um repertório engraçado. Ex-alunos, alunos que já são formados, professores da casa, já começa a ter ali uma coleção fantástica. E faltavas tu. Pronto, okay. Faltavas tu. Estava hoje no dia 13, não é? No dia 13 de maio. Na cidade de Fátima. Mas... És supersticioso, Carlos? Um bocado. A sério? Por exemplo, o 13 mete o 13 confusão? Mas, não, melhor, poderei ser supersticioso, mas sempre o lado positivo. Eu nestas coisas vejo sempre o lado positivo. Ok. És otimista? Sou. És uma pessoa otimista por natureza. Senão não vou avançar. Há quem me considere pessimista no sentido de que, opá, onde eu vejo o lado negativo, vejo positivo. Ok. Ou seja, eu acho que pela vida toda, a costa que eu levei, entre aspas, que para muitos é o lado negativo, para mim foi o lado positivo. Ah, sério? Foi assim tanta amargura por aí fora? Digamos, uma vez perguntei a um professor de Belas Artes porque é que o trabalho do colega, aparentemente para mim, até poderia, pronto, ter mais pontos de correção do que o meu, e ele porque é que me dava tanta coça, e eu, o colega, não. Porque ele disse: ó Costa, eu a ti quero que exijo, ou seja, eu exijo mais, eu quero mais de ti. Eu sei que tu vais ser um artista, os outros vão se formar artistas, mas não vão ser artistas. Tu, eu acredito em ti, e é engraçado que esse professor, o Joaquim Machado, sei lá, esta história do primeiro ano, do primeiro ano de Belas Artes, ele mais tarde faz uma exposição, eu já pai no quarto ou quinto ano, e eu vou lá, e ele, no catálogo dele, ao assinar, disse: para o grande artista, com provas já dadas. É o que está escrito. Ou seja, é impressionante o que lhe foi, o que saiu naquele pensamento, não é? Ou seja, o que lhe ocorreu para me escrever essas palavras. Tu, assim, tu repara que desenvolves muito qualquer assunto. És um conversador nato. És um bom conversador. Achas-te um bom conversador? Eu adoro falar. Tens uma opinião formada ou tentas tê-la sobre qualquer assunto? Ou... Eu, desde novato, que adorei sempre estar próximo de pessoas mais velhas. Talvez porque sou mais novo. Sou mais novo de 7. E outra coisa, aí está o sete irmãos. Sete irmãos. Outra coisa, que começo da conversa que nem sequer preparámos nada, está com uma cereja. E é assim que tem que ser. E então, o que é que eu tinha a dizer? O que me diziam lá em casa é: cala-te, que és o último a falar. E não havia hipótese. Quer dizer, eu quando tinha possibilidade de falar, falava. Quando me dava uma oportunidade, não é? Dava uma oportunidade. Mas eu ia contar qualquer coisa acerca disso. Ok. Que era tens jeito para falar e gostas de falar. E és conversador. És um conversador nato. E só tinhas a oportunidade de falar quando te davam essa voz, não é? Quando me davam a voz, eu não hesitava. Não hesitava e prolongava. Daí dizer-me, alguns dizem bem que às vezes poderia ter um poder de síntese. Mas, como eu gostei sempre de letras e também das artes, das duas coisas, desenvolvia. Eu lembro que nos meus testes de história, ou história da arte, ou como agora chamam, cultura das artes, eu desenvolvia. Se era para fazer isto, eu fazia muito mais. Tinhas muita atenção. E os professores, na altura, diziam que o que eu escrevia não era palha, que era fundamentado, que era bem, pronto. Sei lá, apanhei o gosto por isso muito novo, influências de alguns professores, de certeza. Tua maneira de ser também, não? A minha maneira de ser, eu lembro-me que, sei lá, olha uma ideia. Andava para aí no 8º ano e no 9º, grande parte das matérias de visual de 9º, desenho métrico e não só, os professores punham-me a dar aula para os colegas. Geografia, de história, enfim. Quem é que quer abordar este tema na próxima aula e tal? Eu abordo, eu estudo isso, eu falo sobre isso. E, com a minha espontaneidade, eu preparava-me um bocadinho,
sei lá, apareceu o gosto para dialogar, até quase para a representação. Ah. Em Friamundo há um grupo teatral. Também tu és de Friamundo, não é? Friamundo. Mas principalmente na rádio. Ou seja, eu fiz rádio, sou dos primeiros daquele grupo que criou a Rádio Inovação em Friamundo. Oh. 1985, 86 até 88. Uau! Porque é que andei lá até 88? Coincide, era interessante, coincide com o meu percurso e o meu primeiro curso do ensino primário. Ou seja, 85, 88 foi o meu tempo de formação de magistério primário, ou seja, professor do ensino primário. Agora chamam-me professores do primeiro ciclo. Sim. E eu tinha lá umas participações com outros elementos. A minha participação era cultural. Ou seja, era levar, olha, histórias da terra, lendas da terra. E o livrinho que até fizemos. Ora, um dos grandes motivos desta entrevista que surge daí. Ok. Portanto, começaste-lhe a tomar o gosto já bastante novo em esta exploração histórica das tradições e que finalmente se materializou num livro que realizaste, que escreveste com um colega teu, exatamente. Que é o, como é que se chama? O Idalino. Que editaste, e o livro foi editado há uma semana ou duas, não é? Foi apresentado no dia 19 de abril, melhor, minto, ele está assinado como dia 19, porque é o dia da cidade, que era assim que ia ser, mas acabou por ser apresentado no dia 20 de abril. Muito bom. Este dia 19 de abril, como eu disse há pouco, ou estava a dizer, é o dia da cidade. Friamundo passou a cidade em 2001 e este ano fazia 23 anos e a Junta Freguesia quis marcar esse dia com a publicação do nosso livro. Do livro. O que é que fala o livro, Carlos? Pronto, Saberes então. Populares de Friamundo foi o título que lhe demos este agora, mas o título original era o Pitoresco. O Pitoresco. Ou seja, o Pitoresco de Friamundo foi um livrinho, digamos assim, um trabalho de investigação em que, olha, a capa era esta, não sei se dá para ficar. Dá. Se dá para ficar. Exatamente. Dá, sim, senhor. Então, assim, esta capa, como disse o meu colega aqui na apresentação há uma semana, para aí, sim. Não, semana e pico, aqui ao apresentarmos o livro, ele disse, e disse bem, que a capa estava inspirada em elementos vegetalistas a fazer lembrar a talha. E estamos nos anos 80, isto é 1984, estamos em 84, em que os móveis ainda viviam muito de talha. Ah, pois. Os marceneiros estavam em força. Os entalhadores. E os meus irmãos, como têm, ainda têm, uma fábrica de móveis, na altura, lá em Friamundo, eu, olha, quis eternizar as letras do Pitoresco e as letras de Friamundo, a palavra Friamundo, com esse desenho da talha. Mas, como tu perguntaste, isto em 84... foi para um trabalho de investigação para História Nova. Estamos a falar de secundário, estávamos ainda no secundário lá, não é? No último ano de secundário, 12º ano, okay. Em que a professora Constituição Costa badalou demais, ou seja, ela elogiou, ela classificou o trabalho de um trabalho muito bom, e pena, já na altura dizia, pena isto um dia não ser publicado. Passado 40 anos, olha, está publicado. Categoria, nunca é tarde. E o meu ficou todo contente quando surgiu a proposta desta Junta de Freguesia. Uhum. E esta Junta de Freguesia, porque é que se lembrou? Olha, lembrou-se muito bem, porque são colegas nossos de liceu, amigos, hoje estão à frente da Junta, não é? O Arménio e o Lopes, também é Lopes, olha. Olha, é Pedro Lopes também. Pedro Lopes e o Arménio Ribeiro e a outra equipa que... e os outros elementos fazem parte da equipa, eram nossos colegas de estudo, talvez um ano ou dois antes, e tiveram a professora Conceição Costa. A professora Conceição Costa, quando os tinha, não é? A seguir, como nós às vezes fazemos, olha, o trabalho, este é um trabalho de um aluno, olha, estes alunos que já não estão cá, estão na faculdade, okay, desenvolveram este tema, porque não, vocês também serão capazes também de desenvolver. E eles ouviram, e depois o Pedro Lopes lembrou, na apresentação em Friamundo, que eu já não lembrava disso, lembrou, disse, eu já tinha ouvido algumas histórias, algumas lendas que estão aqui, ditas por ti na Rádio Inovação. Ele também fazia parte da Rádio da Inovação e lembrou-se de dizer isso, e é verdade. Ou seja, o que ele disse é verdade.
O meu programa tinha a ver também com as lendas. Comecei com as de Friamundo e Passos de Ferreira. Depois alarguei a nível nacional. Foi um programa que esteve no ar para aí quase 2 anos. É sério? Em que o programa era todos os dias, era diário, era das 7 da tarde às 8. Com um colega meu, que eu chamava-lhe o Paulo Saia, mas era o Paulo Renato, Saia de Família, Paulo Cunha. Friamundo, todos nós tínhamos alcunha. É giro. A minha alcunha, é familiar. Ou seja, eu Friamundo sou conhecido como Carlos Trocatinho. O Trocatinho porquê? Porque o meu avô era Manuel Trocato. Ah, e tu és o pai pequenino. Exatamente. E o meu pai era conhecido como tal, o meu pai também era Manuel, mas era Manuel Neto da Costa. Foi buscar o Trocato ao pai e toda a gente conhecia como Trocato e não como da Costa. E eu hoje, se for lá, sou o Carlinhos Trocatinho. E eu não me importo. Não é hipótese, não é? És único nesse aspecto, que maravilha. E o que é que eu estava a ok, olhar. Programa nacional, o tal programa nacional. E as lendas. Olha, algumas já as perdi. Algumas estão gravadas naquelas cassetes de fita, não sei se quiser. Sei. Agora esquece, uma relíquia. Tenho para lá um aparelho, mas eu até tenho receio, porque as últimas cassetes que lá meti, as fitas rebentavam. Okay. Se agora rebentarem, tchau. Adeus. Quer dizer, está ali, estão ali guardados, está ali a minha voz, a voz do meu colega, com música por baixo. A minha intervenção era curta, era para aqui 20 minutos, um quarto de hora. Em que fazíamos uma introdução, ele metia música, eu fazia a leitura explicativa, uma leitura mais expressiva. Olha como fez a Fátima Esteves, minha cunhada. Sim. Aqui numa das lendas que ela leu. Estes saberes foram recolhidos em fontes orais, ou seja, 90% do que está, quase para dizer 100%, é tudo fonte oral. Nada de bibliográfico. Bibliográfico tem muito pouco, tem uma revista. Atenção, primeiro, estas. Eu vou continuar a dizer esta palavra que é bonita, saberes, foi isso que quisemos que ficasse escrito. Estes saberes, porque tem, já falamos em lendas, tem cantares, aqueles cantares antigos, sim, que sim. Se usava em vindimas, sim, sim. Que se usava nas desfolhadas, sim, sim. Enfim, que muitos, isto é interessante, estamos no ano de 84, mas atualmente dá-se ainda muito mais valor ao que aqui está do que nós dávamos em 84. Sim. Porquê? Se fizermos uma pesquisa etnográfica, uhum. Como disse a professora Conceição Costa, que adorou, amou, como diz o brasileiro, amou a ideia dela ser a apresentadora e até fez o prefácio para o livro, porque foi nossa professora. Então, passado 40 anos, chamá-la para apresentar e escrever o prefácio do livro, ela ficou delirante. Ela é então em êxtase. Imagina. Teve um orgasmo como se fosse. Quer dizer, estava eu a dizer que estes cantares estão atualmente registados, valorizados. Eu até diria mesmo, são meus, não são teus, são do meu rancho folclórico e não são do teu, porque são da minha região. Então, temos cantares em ranchos folclóricos, não só, até mesmo em cantores populares, e não só Amália Rodrigues, enfim, quer dizer, os anos 80, o 25 de Abril, porque não? O 25 de Abril veio valorizar, não é? Okay. A liberdade, a democracia, estes saberes populares, que na altura não eram. Sim. Pior do que isso, temos aqui um capítulo que na altura eram crucificadas, que é as benzeduras em Salmos. As benzeduras, mezinhas, não é? As bruxarias, como lhe chamavam na altura, que muitas senhoras que nos ensinaram esta forma de curar, sim. Diferente, popular, não ponha o nosso nome no trabalho. Se quiser o nosso trabalho, somos consideradas bruxas. Ah. Então é assim, infelizmente, essas bruxas é a minha mãe, é a minha vizinha. A ver, bem, é quase toda a gente das aldeias. São as vizinhas do meu amigo. Quem é que não praticava isso? Que nos ensinaram estas coisas. Não é? Os chás, que é outro capítulo interessante, que é. Temos aqui uma série, uma panóplia de chás, começa na letra A. E vai até à letra U, ou seja, vai até às ortigas, começa no alecrim e acaba nas ortigas, ou seja, são aqui quase 3 folhas dedicadas, ou 3 páginas dedicadas só a este capítulo. Temos os pratos regionais, que também é muito interessante e é próprio da região. Não fugindo do chás e de um bocado dos ensalmos, ou seja, das bruxarias, temos os males e os remédios, quer dizer, as mezinhas, não é? Como é que se cura a angina de peito, enfim, como é que se cura o enjoo, a meningite, até a meningite temos aqui, ou seja, os populares tinham curas, para, como dizem, tinham os males
eram curados com esses remédios caseiros. Não é? É um autêntico canivete suíço essa tua recolha. Olha uma coisa, Carlos, quanto tempo vocês levaram o exatamente teu, para recolher isso tudo? Já tinham coisas antigas, não era? Sim. Na atualidade ou na época? Estamos a falar agora. Pronto, mas pegando um bocadinho, na época tínhamos um timing, que era o primeiro período. Ou seja, isto estava dentro do capítulo da história e da história das artes. Mas a história que a professora queria para o primeiro período era a história nova. Ou seja, o que é que ela queria? Queria nos convencer, não é? E é verdade. Naquela altura ainda muito mais difícil era. Convencer-nos para quê? Para a valorização dos saberes populares, para a preservação destes saberes, não é? Desta sabedoria, para que não ficasse... perdido. Já nessa altura a professora tinha essa perspectiva, não é? Uma perspectiva de conservação, de história, de amor ao património, de querer conservar, ok? De tal maneira que ela na apresentação, o que é que ela faz? Ela na apresentação disse, eu vou fazer a apresentação do livro, mas vou aproveitar como se estivesse a dar uma aula para os espectadores. Então o que é que ela leva? Leva lenços rendados das viúvas e de ir à missa, leva azulejos, leva o lenço dos namorados da zona daquela zona Ponte Lima, de Viana e de como é que ela chama? Do Alto Minho, mas mais concretamente ali de Vieira do Minho, parece que é isso, pronto. E leva uma lucerna romana, uma lucerna de outra época, e ela dá ali uma aula de história da arte com aqueles artefactos, com aqueles objetos, e dizendo, temos aqui objetos de um determinado valor e outro de determinado valor. Mas todos eles têm valor. Claro. E repetiu mais do que uma vez que foi, conservem isto, não deitem fora. Quando estiverem a pensar em deitar alguma coisa fora, pensem duas vezes, ou até se quiserem, chamem lá um antiquário, ofereçam ou vendam. Agora, não deitem nada fora. Era assim, repetiu esta, não deitem nada fora. Por isso foi apenas, sei lá, setembro a apresentação, nós em 2 meses árduos, digamos assim, em extra-aulas, fizemos esta recolha. Na atualidade, a proposta foi feita há quase um ano, eu diria, eu gosto muito dos 9 meses, está, eu ligo. E foi mesmo, ou seja, foi em maio, eu fui lá à apresentação de um livro de um poeta popular Friamundo, tipo um Aleixo, há quem compreender mesmo, um Aleixo vivo em Friamundo, que é o poeta António Rodela. Fui à apresentação da 100 Rodelas, chamou-lhe o livro 100 Rodelas, mas mesmo 100, com C, 100 Rodelas. Foram os 100 poemas que ele selecionou ao longo da vida dele, como poeta popular, e editou o livro que chamou-lhe mesmo 100 Rodelas. No final da apresentação, a Junta de Freguesia, estes dois elementos que eu te falei, o Arménio e o Pedro, vieram ter comigo e disseram, olha, lembras-te disto? E eu, lembro-me, tens um livrinho? E ele disse, pois é. Eu mudei de casa, pode ser que apareça. Vai aparecer de certeza absoluta lá num caixote. E um livrinho apareceu, eu liguei-lhes, estamos aqui mais ou menos a meio de maio, liguei-lhes e disse, olha, o livro apareceu, mas na altura foi logo, disse, olha, mas o livro não é meu. O livro é meu e de um colega meu, do Idalino. Nós conhecemos bem. Diz ele, é isso mesmo. Não quis grande conversa, que sabes como é que são os políticos, e disseram assim, dia 19 de abril, o livro é para ser apresentado. Avança. Ou seja, tirámos aqui um mês de avanço, que fizemos matemática, mas não pegámos logo. Ou seja, pegámos, sei lá, a partir das férias. Por isso, em menos de 8 meses, 9 meses, nós damos uma roupagem a este livro. Que roupagem é que lhe demos? A apresentação. A nossa grande preocupação e uma das conversas, e até uma das nas reuniões que foram várias com a Junta, foi, a preocupação foi esta, ó, Sr. Presidente da Junta e seus elementos. Vamos aproveitar a oportunidade para colocar a ilustração que não conseguimos na época. Porque quem é que tinha uma máquina fotográfica? São os fotógrafos. Quem é que tinha fotografias? Muito poucos, antigas. Então o nosso grande, digamos assim, grande trabalho, porque a escrita já estava feita, foi tentar encontrar imagens antigas, eu diria, antiquíssimas de Friamundo. Algumas delas quase inéditas, por exemplo, esta aqui, esta gravura, que é uma gravura, não é um pintor, esta gravura da vista da igreja de Divino Salvador em Friamundo, que é dos meados do século XIX, esta gravura, fotografias que nós conseguimos muito antigas, aonde fomos a Foto Charina, algumas destas o fotógrafo de alto do lado, que era o fotógrafo da época, o foto Carvalho,
Cabral, foto de Cabral, certeza absoluta, deve estar na origem de algumas, mas como esse já não existe, as fotografias que ele o fez ou o cedeu foram parar outras mãos que depois vieram parar a nós, quer dizer, outras foram feitas por nós, que é o caso de alguns elementos que aqui estão. Enfim, o Idalino fotografou várias do artista que indica que já faleceu, que é alusiva a Friamonte Vila e Friamonte Cidade, ou seja, aqui a praça, que é um elemento emblemático, era Friamonte, que foi destruída nos finais dos anos 90 do século passado. A praça também está cá caracterizada em momentos de festa e não só. Quer dizer, como nós dissemos ao Sr. Presidente da Junta e a todo o seu staff, foi, é uma oportunidade única de não só os saberes estarem aqui reunidos, como também as imagens antigas e imagens até algumas recentes. Vou fazer deste livro muito procurado, não só por saberes, pela escrita, como também é uma compilação de várias fotografias de sofrimento. Mas a pergunta que puseste foi, Carlos, na atualidade, o que é que vocês fizeram então em termos de investigação na atualidade para complementar aquilo que já tinham? Pronto, o de investigação, digamos, temática, sobre os temas que aqui estão, eles estão fiéis, eles estão, e um dos conselhos que a professora Fátima Esteves nos incutiu, nos disse, foi, eu acho bem manterem tudo como está, como foi dito, como vocês escreveram, até alguns com erros, erros como, sei lá, em vez de ser impinge, enfim, em vez de, como as senhoras disseram. Compreendido. Por exemplo, nas receitas, em vez das receitas estarem com as quantidades certas, as quantidades, algumas não estão bem referidas e outras estão, digamos, QB. Quanto mais? Compreendido. Em vez de estarmos a fazer uma receita que é típica da culinária, não, está uma receita como foi editada. Compreendo. Por isso, a investigação ficou, olha, pelo prefácio que não existia, a introdução, digamos, a dedicatória, a introdução já havia. A organização da ideia. Há uma dedicatória do livro que é dedicada a Friamonte e a Junta de Freguesia complementou-a com a valorização destes saberes, e há também, penso que, a ordem dos temas está mais encaixada. Pronto, está mais, tem um outro seguimento. Não está no livro, mas como eu disse há pouco, foi a apresentação da professora, foi uma surpresa. Porquê? Porque ela, passado 40 anos, mas ela deu aulas mais, passados para aí quase 30 anos, porque ela depois reformou-se mais cedo, mas são 50 e pico, se não deve chegar a 30, pronto, imagina que são 25 ou 28 anos, 25 ou 28 anos depois, ela vê-se pronto uma plateia em que ela ressuscita como professora. Então, Carlos, dizias tu que a tua professora estava, foi como dar uma aula novamente, foi como renascer um bocadinho. Exatamente. Adorou, para 60 e tal pessoas, não é? 60 e tal pessoas a ouvi-la, ela deixou de dar aulas nos anos 90, por isso estamos em 2024, estaremos aqui quase em 30 anos. 30 anos. É uma senhora para que idade? 78. Por isso, estamos aqui 30 anos depois, ela vê-se como professora, nunca tinha feito até então uma apresentação daquele género, de livro, nem de nada, então com a plateia daquelas, uma turma de 30, não, ela tinha agora 100 e tal. Então, vou lembrar que realmente estes saberes e estes objetos têm que ser valorizados e não podem ser perdidos nem deitados fora, pois não deitem nada fora, foi o que ela disse várias vezes. Ok, só para concluir, é claro que podemos falar muito de ti, porque acabamos de falar muito do que era o tema grande, fica para uma próxima, falarmos mais de ti. Ok, queres mostrar aí qualquer coisa? Eu queria dizer que na atualidade, Aham. Os 25 de Abril,
Então. Os 50 anos de Abril. Então. Ou seja, os 50 anos de Abril. Que lindo. Por exemplo. Que lindo. Neste. Vamos chamar catálogo. Que lindo. Neste, okay. Ideia, em formato de catálogo. Fala-me disso. Onde é que isto aconteceu? Foi em Mértola. Ou seja, ainda está a decorrer. Sim. Deve estar a terminar agora neste mês. Sim. Mértola quis homenagear e quis comemorar os 50 anos de Abril, convidando vários artistas. A ideia era convidar 50 e estão aqui quase 100, se não me engano. E tu és um deles? Eu sou um deles. Ah, que bonito. Fui dos primeiros a ser convidado e abracei logo a ideia e era para ser, foram oferecidos. Ou seja, em Mértola vai estar mais uma obra minha e dentro desta temática. Friamunde aproveitou a dica e também convidou-me a Associação Pedaços de Nós, muito falada agora na RTP e tudo, que é com as castanholas. Grupo de castanholas que é, está integrado, vamos assim, integrado na Associação Pedaços Cultural e Recreativa Pedaços de Nós Friamunde, que é outro Pedro. Olha, os Pedros são todos famosos. Os Pedros são muito interventivos. O Sr. Pedro Ribeiro, que é o presidente, e meu amigo, disse: ó, Carlinhos, tens que fazer uma obra para os nossos 50 anos também, não é só para Mértola. Está bem. Então, para aqui fiz, vamos assim, uma janela de uma prisão e para Friamunde fiz uma porta. Então, pronto, a simbolizar o passado, digamos, desde 1926 até hoje, passando por onde? Por 74. Então, a porta está mesmo gravada, na porta estão mesmo gravadas essas datas, do lado, digamos assim, do lado, é melhor, sabe que uma escultura às vezes não tem costas nem frentes. Então, é assim, do lado de dentro, que simboliza a cadeia, é? Tem lá a janela com os ferros e tudo, está gravado na pedra 1926, okay. 1974. Do lado da Liberdade, do lado do cravo, que está depois um cravo a rasgar como é que se chama, a fechadura, e a rasgar a janela, a rebentar com a janela, a rebentar com os ferros, está um cravo pintado. Na porta, uma das perguntas que podias-me colocar é quem é que colaborou, porque um artista não se faz sozinho, disse eu nos festejos do ano passado, nos meus 43 anos com a arte, ou seja, há 43 anos que exponho, vai fazer 30 anos que me formei de Belas Artes, como artista, digamos assim, como artista, dizia ao professor, tu vais ser um artista, como artista sinto-me com diploma, mas também, ou seja, como artista eu sinto-me há 44 anos. Desde 1980. Desde 1980, eu acho que, sei lá, acho que saiu de mim qualquer uma força tão grande que disse: um dia vai ser artista. Ok. E não parei mais de expor, mesmo sendo autodidata, não é? até 1995, como formei nas Belas Artes. Então, este percurso de 85, 95, estes 20 anos, não é 20? Deixa-me ver as contas. Não. De 80 a 95 dá 15, não é? 15 anos. Sim. Estes 15 anos de autodidata, pá, foram mesmo. Eu adorava fazer escultura, pintura, cerâmica, isto, aquilo. Fazia e participava em exposições e tal. Depois também tive a feliz sorte de ir para o curso de ensino primário. O curso de ensino primário eu tive disciplinas de desenho. Ou seja, desenho 1, desenho 2. E quem lá ia dar as aulas eram formados em Belas Artes. Ou seja, eram professores que se formaram em Belas Artes. Compreendi. E as duas senhoras que me deram a disciplina de a cadeira, desenho 1, desenho 2, você não pode ficar por aqui. Era assim que me diziam. Você vai ter que se formar como artista mesmo. Tem que ir às Belas Artes. E aprender mais umas coisas. E aquilo entrou-me. Sei lá, tínhamos História de Portugal e tínhamos Antropologia Cultural, tínhamos Literatura Infantil, aí está as lendas, sei lá. Houve aí um grupo de disciplinas que me fizeram ver que eu podia mais longe. E os próprios professores, o professor Vitória, que dava a história, ele dizia: este homem, você calma, se você sabe isto tudo, não precisa de... Eu tenha calma, assim gera. Mas você continua a estudar, que tem muito ainda para dar. E agora és professor, está na tua vez, na tua altura, agora. De se estou a transmitir isto, não é? Exato. E tanto quem tempo, sabe, não vais ter os alunos ou alunos? Já tenho alunos arquitetos, alguns escultores. Há um de Paredes que foi meu aluno Na Neve dos Teus de Paredes, nos anos 90, e já é escultor.
Enfim, tenho gente designer, tenho artistas, e alguns disseram que, por mim, que eu fui o culpado. O culpado. O culpado, ou seja, a influência do mestre, como eles dizem. Sei lá. Adorei dar aula já agora, um salto à Universidade Sénior daqui da Leixa, há uns 4 anos, é um grupo aí de senhoras. Eu rondava aos 40 e a mais nova tinha 52 e a mais velha tinha quase 80 anos. Dona Zeta é a sogra do Matos. Ok. Ou seja, nosso colega professor Matos, que hoje tem 93 anos. É verdade. E então é assim. Gostaste dessa experiência? São as experiências que eu vou fazendo e obras que eu vou fazendo, obras escultóricas para a Lixa, noutras terras, aqui em Fafa. Enfim, tenho paredes, olha, só não tenho uma pública em Friamundo. Tenho trabalhos oferecidos, mas obra pública de... Tenho agora este, tenho conjuntamente com o meu colega. É uma obra pública literária, mas de artes plásticas, no exterior ainda não tenho. Muito bom. Carlos, olha, isto tem que ser uma segunda parte, isto como aos filmes, tem que haver uma segunda parte, porque falamos muito do... Deste livro, desta atuação mais recente lá em Mértola, e não só, mas temos de falar um bocadinho mais de ti, um bocadinho mais daquilo, descobrir um bocadinho isso, como é que tu foste lá parar, esmiuçar um pouco melhor isso. Tá bem. Fica prometida uma segunda entrevista, talvez menos atribulada, se calhar para isso terá que ser, não numa escola, porque a escola é sempre atribulada, mas é office do office. A escola é a vida, então, é mesmo isso. Como é a vida faz-se. Muito bom, Carlos. Obrigado, então, pela entrevista. Está bom? Tá. Um abraço. Obrigado.